Gente, no meu vídeo lá tinha um problema, então tive que fazer um outro vídeo. Mas enfim, esquece isso e vou mostrar aquilo que é mais importante, ó. Minha mãe comprou um HD esse aqui é o fio, ó. Que você pega esse negócio que é uma coisa de uma caixa de memória, conecta aqui, certo? Que daí a gente conecta no videogame aqui nesse negócio USB. Se é que vocês me entendem, né? Daí aqui vem um estojinho. Aí que vem um estojinho. Entendeu? Aí que vem um estojinho. Então, foi isso que eu queria mostrar aquilo que a minha mãe comprou. Então, gente, deixa o like e se inscreve no canal.